Fala gente, tudo bem? Tiago Salinas, muito bem-vindo de volta. Esse problema é extremamente simples. Com calma, a gente resolve ele com muita rapidez, muita facilidade. O problema pede que a gente encontre a quarta parte desse segmento. Bom, eu não sei determinar através de uma construção geométrica é, simples a quarta parte de um segmento, mas eu sei encontrar a metade. E o que é a quarta parte, se não a metade da metade? Entendeu onde eu quero chegar? A gente vai traçar duas mediatrizes, uma mediatriz de AB e uma mediatriz da metade desse segmento, que a gente vai determinar, a gente vai descobrir através da mediatriz de AB. Vamos lá, gente, sem perder muito tempo. Esse vídeo aqui ele tem que ser curtinho para a gente já passar para o próximo, que é bem bacana. Então, a gente vai posicionar a ponta seca em uma das extremidades de AB. A gente vai passar. Opa, até escapou aqui, cara. Que isso? A gente vai passar um pouquinho da metade, esse segmento é grande, né? Beleza. E a gente vai determinar aqui esses dois arcos de circunferência e os dois arcos de circunferência aqui também, posicionando a ponta C em B. Maravilha. Pronto, a primeira mediatriz já está determinada, é só a gente traçar. Vamos embora? Vamos lá. Então, posicionando a régua aqui... A régua não graduada, né, gente? Não pode usar a graduação na régua, é só construção com régua e compasso puro. O negócio aqui é raiz. E aí a gente vai construir a nossa outra mediatriz. Então eu vou usar a ponta C aqui em B e depois nessa mediatriz aqui, tá? Então eu vou determinar a partir de B e da mediatriz. tá? Eu nem vou mudar a minha abertura de compasso, não precisa. Agora eu vou posicionar aqui na mediatriz. Vou fazer igual. Pronto, beleza, tá pronta a nossa outra mediatriz, ou a mediatriz da mediatriz, né, coisa esquisita, né, que vai determinar a quarta parte, tá, que é esse camarada aqui, se eu chamar esse cara de C, tá, BC vai ser uma quarta parte desse segmento AB. Gente, muito obrigado, se você gostou dá um like, curte o canal aí, até a próxima!